E aí, comandante? Bem-vindo à série Café com Comandante. Na série Café com Comandante, ó, eu respondo às perguntas que o pessoal faz aqui para mim no YouTube. Aqui mesmo no YouTube. Para você ter a tua pergunta respondida, é muito simples. Nesse vídeo mesmo que você está assistindo, deixa a sua pergunta. Ah, já aproveita para seguir o nosso canal, curtir esse vídeo e ativar o sininho, porque quando responder a sua pergunta, você vai ser notificado. E agora eu vou responder a pergunta do Daniel Dardes. Dá uma olhada só na pergunta que o Daniel fez. Marcelo, como exercer a liderança com a sua própria esposa sem misturar as coisas? É possível? Uau! Fico imaginando que tem muitos empresários agora com essa mesma dúvida, ou muitas empresárias com a dúvida contrária, né? Como exercer a liderança com meu próprio esposo? É possível? Então vamos lá. Uma das coisas que eu aprendi nesses anos de batalha, campo de batalha, né? Durante muito tempo, com esposa, com sócio, enfim, com todas as pessoas. O diálogo está no cerne da execução. Se você quer ter resultado, o diálogo está no cerne da execução. E muitas vezes no nosso dia a dia a gente tem conflitos que a gente precisa lidar. E o que que acontece? Principalmente quando a gente tem uma esposa, um pai, trabalhar com o pai, trabalhar com os filhos, né? É como se a gente tivesse uma granada, tá? E o que acontece? Se você não falar o que precisa, se você não entrar para ter o diálogo que precisa, é como você abrir a tampinha da granada e colocar lá no bolso. Tá? E se você jogar a granada, também não tem como evitar o estrago que ela vai fazer, né? E falar ou não falar, ter o diálogo e não ter o diálogo. E o grande ponto é que as conversas difíceis, os diálogos difíceis, são aqueles que geram desconforto. Eles precisam ser realizados. Muitos empresários têm problemas em lidar com o conflito. Eles precisam ser realizados. E para eles serem realizados, o que você vai precisar é desenvolver a musculatura do diálogo. Entender o diálogo. Porque o que acaba acontecendo? Quando você vai ter uma conversa com tua esposa, com teu marido, com seu pai, com seu filho, dentro da conversa, sempre vai ter a conversa porque tem alguma coisa incomodando. Quando você vai ter a conversa, tem as coisas que são ditas e tem as coisas que não são ditas. Tem aquilo que você fala para a pessoa, mas tem aquilo que você pensa e não fala. Tem aquilo que a pessoa fala para você e tem aquilo que ela pensa e não fala. E muitas vezes, quando a gente entra numa conversa, a gente quer provar que está certo. E quando a gente quer provar que está certo, muitas vezes a culpa vem relacionada. Ou seja, né, você é culpado disso que está acontecendo. E a grande verdade é que a gente precisa entender que sempre que tem um problema e a gente está envolvido no problema, a gente faz parte do problema. E se a gente faz parte do problema, a gente contribui com o problema. A gente contribui com o problema. Então, se você tem um problema com sua esposa, você contribui para esse problema. Assim como ela contribui para o problema. E o que eu peço para você? Não queira estar certo. Muitas vezes você entra no negócio querendo estar certo. E o que eu acho que você tem que fazer é desenvolver a curiosidade. O que é desenvolver a curiosidade? É você, no diálogo, você entender qual que é a tua contribuição e entender qual que é a contribuição da outra pessoa. Mas a curiosidade é você entender como essa pessoa pensa para poder conduzir uma conversa mostrando, olha só, nós temos um problema. Você contribuiu para esse problema dessa maneira e eu contribuí com esse problema dessa maneira. E a gente precisa resolver isso. A gente precisa resolver isso de uma maneira ou de outra. Por quê? Porque isso tem impacto aqui na empresa, tem impacto lá em casa. E se a gente não resolver isso, não vai dar certo. Enfim, desenvolver a habilidade do diálogo, desenvolver a habilidade da firmeza emocional, desenvolver a habilidade de não culpar e entender qual que é a sua contribuição, entender que você também faz parte do problema, é um grande passo para isso. Como que você faz para desenvolver a musculatura? Existe uma literatura vasta sobre comunicação não violenta, conversas difíceis que você pode estudar, treinar e se preparar. Olha que interessante, né? A gente estuda para tudo na vida, né? A gente estuda para montar uma empresa, a gente estuda para aprender uma habilidade técnica, estuda para ser médico, para ser dentista, para ser doutor, enfim, as pessoas estudam várias coisas. Mas você conhece alguém que estudou como ter uma conversa difícil? As pessoas não estudam para isso, né? Existe uma baita literatura. Existe uma baita literatura recomendada para isso. Vou recomendar aqui para você dois livros: Conversas Difíceis e Comunicação Não Violenta. Recomendo que você leia esses livros para você poder ter o diálogo, porque, vamos lá, o diálogo
está no cerne da execução. Sem diálogo, não tem execução. Beleza? Vamos desenvolver essa musculatura de conversar com as pessoas e entender que não existe culpado e que a gente, quando está no problema, a gente contribui para o problema. E quando a gente se coloca curioso, ao invés de querer estar certo, quando a gente se coloca curioso para achar a terceira via ou a melhor via, as coisas tendem a funcionar. Porém, você tem que entender o seguinte, nem sempre o resultado vai ser aquilo que você espera. E faz parte do jogo, tá tudo bem. Nem sempre o resultado vai ser aquilo que você espera. E faz parte do jogo. Tem uma segunda pergunta aqui de um outro comandante. Deixa eu ver aqui qual que foi a pergunta. Pergunta do Pedro Henrique. Pedro Henrique perguntou, como competir com grandes empresas e atrair colaboradores de alto nível para empresas pequenas? Excelente pergunta. Bom, vamos lá. Primeira coisa que você precisa entender, tá? Se você quer competir com uma grande empresa, você precisa saber que a grande empresa é a pequena empresa que fez a coisa certa. E por que eu tô falando isso? Porque se você for uma pequena empresa com mentalidade de pequena empresa, vai ficar muito difícil. Agora, se você é uma pequena empresa com mentalidade de grande empresa, ou seja, a tua empresa está crescendo, você tem mentalidade de crescimento. Não só mentalidade, você tem comportamentos de crescimento. Você é uma pessoa que tem meta, que tem um plano bem definido, tem a visão do seu negócio, exatamente onde você quer chegar, tem um organograma definido, faz o planejamento estratégico e sabe onde quer chegar, já começou com um bom caminho. Agora, o que você precisa definir? O que são pessoas de alto desempenho? E aqui eu acho que tem um perigo nessa zona. Pessoas de alto desempenho. Muitas pessoas tendem a acreditar que pessoas de alto desempenho são aquelas pessoas que têm um nível intelectual mais alto, que são as pessoas mais inteligentes do mundo. E muitas vezes isso pode ser verdade. Porém, dentro da sua empresa, principalmente no que for trabalho operacional, eu gosto de recomendar que você tenha, primeiro, uma cultura excelente, onde as pessoas queiram estar ali, mas segundo, processos. Processos extraordinários, processos simplificados para que pessoas comuns consigam produzir resultado extraordinário. Porque se você tiver pessoas comuns produzindo resultados extraordinários via processo, você vai ter alto desempenho na sua empresa. É lógico, eu estou falando que você não pode ter ninguém que seja acima da média, sim. Você pode ter pessoas que são acima da média. Porém, tudo tem um custo, né? Pessoas acima da média, muitas vezes elas podem ser vaidosas, não estou falando que são, tá? Mas pessoas acima da média, muitas vezes podem custar caro e se você é uma pequena empresa, pode ser que não se encaixe. Pode ser, não estou falando o que é. Tá? Agora, uma pequena empresa que pensa grande, que sabe onde quer chegar, que tem processos, é uma empresa organizada, tem processos, onde qualquer pessoa chega lá e consegue produzir resultado, essa pessoa que tem mentalidade de crescimento, ela olha e ela consegue ver o crescimento dela dentro dessa empresa. E a sua empresa faz com que essa pessoa floresça, com que essa pessoa desabroche. Por quê? Porque a empresa é organizada, ela funciona, ela tem processos, ela tem plano de crescimento e a pessoa se sente parte disso. Acho que é um excelente caminho para você começar. Então é isso. Aqui embaixo, nesse vídeo mesmo, você vai deixar a sua pergunta. Aproveita para seguir o canal, aproveita para encaminhar para os seus amigos seguirem também. Um grande abraço e até mais.